Tem que dar batida. Esse bordão, esse bordão aí tá rodando lá na. Não, tem que dar batida de lei, Naldo. Hã? Tem que dar batida de lei. Lança ela. Tá, vou com o Lucas lá. Tá. Tudo bom, amor? Haja amor pra sorrir, haja amor pra viver, haja amor e seja amor. Anjo do céu, como é que a galera quer ouvir?
de amor pra plantar.